são a tradição, né, dos antigos, né? Uma promessa, né, que faz assim para cair da terra, assim, promessa para tem cura, né? É uma devoção que a gente tem, né, de carregar a terra, né? Que aqui a devoção maior é você carregar a terra. Três viaginhas de terra, você é obrigado a carregar. Três, o número é três. E daí depois, se você tem outra promessa, você carrega mais três. Entendeu? Carrega mais três, mais três, mais três. E você está pagando promessa ou você veio agradecer? Eu vim agradecer. Tá, Eu já fui. Já sou feliz agora. Entendeu? Agora só tem que agradecer. Deus é muito bom demais. Tá bom, obrigado. Certinho, nada. Desde que era criança, a gente vinha aqui com a minha mãe, só que a gente vinha a pé aqui pela balança. Esse ano? Esse ano vim de moto. Mas é assim, aqui é muito gostoso. Já é tradição, né? Na primeira, segunda-feira do mês de agosto, a gente vem pra cá. E você carrega terra também? Carrego terra. Como é que é essa coisa de carregar terra? Quantas vezes precisa carregar? Dizem que são 3 vezes, né? Para cada pessoa, por exemplo, se a pessoa pede para você carregar, aí você carrega 3 vezes para cada pessoa. E dizem que se você tiver dores na perna, nos braços, na barriga, você coloca um montinho de terra no lugar. Dizem que funciona, isso aí eu já não sei. Tá certo. Não sei, a gente tem uma fé muito grande, né? Todo ano o povo vem aqui carregar terra, gente, quem crê, né? Acredita em Deus. Se tiver uma dor, alguma coisa, a gente pede. Quem tem fé sabe, cura. A tradição fala que carrega 3 punhadinhos de terra para cada um, né? Pra gente é 3, se quiser carregar pra alguém que não pôde vir, que ficou doente, é mais 3, assim. Hoje eu vim cumprir uma promessa aqui, né? Cumpriu a promessa? É. Faz quantos anos que você veio aqui na Carpição? Ah, já falo, o senhor já faz um. Que eu venho mesmo, acho que já faz uns 8 anos já. 8 anos? É. E o senhor veio como pra cá? Senhor? O senhor veio de carro, veio a pé? É, teve uns anos que nós vimos a pé, e agora uns 4 anos pra cá nós vimos de carro, por causa da idade também, né? Tá certo. Tá, e o senhor veio pedir ou veio agradecer? Eu vim pedir e agradecer, né? Nosso Senhor que dê saúde pra gente, né? Todo ano, desde pequeno, a gente vem aqui, né? Desde pequeno? Desde pequeno. Eu morava no Serrano, né, e vinha a pé. E hoje, né, nos tempos pra cá, estão vindo de cá, né, mãe? Que tem que trazer ela, né? Vocês vinham como antigamente? Quando eu morava aqui na roça, né, vinha a pé. A pé? A pé. E vocês vinham por causa da carpição ou por causa da festa? É, carpição, né? E como é que funciona a carpição, Antônio? Você está com um problema, uma dor, você faz um pedido, né? E eu, graças a Deus, eu alcancei uma bênção que... Tá certo. Eu tinha uma dor no estômago que não tinha jeito. E fiz a devoção aí, graças a Deus. O que eu perguntei pra você como é que funciona é o seguinte: você tem que levar a terra um número certo de vezes? Como é que isso, funciona? São 9 vezes. Tem que levar 9 vezes? É. Ô Cindiane, eu tô vendo que você tá levando a terra várias vezes. Quantas vezes você tá fazendo isso? Agora eu vou levar 10 vezes. Por que que você vai levar tantas vezes? Ah, eu gosto de carregar terra. Todo ano assim que eu venho, eu carrego bastante vezes terra. Hoje a gente veio aqui, em primeiro lugar, a devoção que a gente tem à Virgem Maria, né? Além de ser uma devoção à Nossa Senhora, e a Carpição também lembra o respeito que nós temos e o dever que nós temos de zelar e manter a vida em cima da terra. A terra para nós significa vida, né? Que tudo que nós temos provém da terra. A propósito, qual é o seu trabalho? Meu trabalho é lavrador autônomo, desde os 7 anos.
Ô Zé, você veio como para cá hoje? Eu vim caminhando a pé. E sempre, todo ano, nós deixamos o nosso conforto, a nossa condução, e vem a pé em prova de fazer um exercício, uma caminhada, e também da peregrinação, a da qual Maria Santíssima também fez quando foi visitar sua prima Santa Isabel, né? Hoje eu vim cumprir uma obrigação da nossa tradição. E você veio como pra cá? Vim andando. Por isso que você tá meio pegante aí, né? Vim fazendo uma caminhada. Quantas horas que deu essa caminhada? Ó, eu saí de casa lá na, perto da igreja de São José, lá, às 5 horas da manhã. E você tá, chegou aqui que hora? Cheguei aqui... Quase 8, né? Quase 8. Você pede alguma coisa ou você vem agradecer? Como não, eu não faço pedido nenhum, porque eu acho que a gente já tem demais sobre o que Deus nos dá pra gente, né? Então, eu acho que a melhor coisa que a gente faz é agradecer. O que é a carpição? É um ato, né, de penitência, que a pessoa carrega um pouquinho de terra de um lado pro outro, como penitência mesmo, carregando a terra naquela intenção. Às vezes as pessoas têm uma dor, alguma parte do corpo, ela carrega a terra para ser curada ou que foi curada, para agradecer. Olha, desde que eu lembro de criança, assim, eu carrego a terra, vem na carpição. Tá certo. E a festa antigamente era diferente de hoje? Como que era? Era diferente, eles faziam leilão, não arrecadavam, eles faziam por conta própria. Agora não, agora a gente consegue os festeiros e eles arrecadam prendas pra gente fazer um leilão. Não tinha festeiro antes, é isso? Antes não, as pessoas juntavam e faziam. As pessoas traziam as coisas e davam para... E davam na hora aqui, cada um trazia na hora. Coisa, trazia na hora. Ah, não tinha um festeiro que não arrecadava. Tinha festeiro. Vocês sabem qual é a origem da carpição, não? Não, isso eu não sei. Você também não sabe? Não, não sei, porque isso aí desde que a gente nasceu, né, a gente vem acompanhando isso aí, o pessoal, ninguém sabe como que começou, né, só muito mais velho, já morreu todo mundo, a gente vem... Foi passando de pai para filho? Passando. Como é que funciona, assim, a coisa da terra? Como é que é o mecanismo? Tem que um número certo de vezes? Tem que fazer alguma oração? Conta pra gente, que o povo não conhece. A terra é uma promessa que a pessoa faz. Às vezes você tem um problema, uma dor, você está com algum problema, você faz uma promessa. Então você fala, às vezes eu vou carregar 3 viagens de terra, ou 7, você tem que carregar de ímpar, é quanto você quiser. E daí você carrega a terra no lugar do que você sente a dor ou o problema. E dizem o pessoal que acontece muitas graças, recebe. O ano passado, uma menina do festeiro que fez, ela ia nascer com problema, daí ele pediu que se ela alcançasse a graça de não ter o problema, ela iria fazer a festa. E daí, a hora que ele foi fazer os exames, deu tudo bem, e ele pegou a festa, fez, e hoje ela está saudável. Então, é uma coisa que o pessoal não acredita muito mesmo. E como é escolhido o festeiro? Olha, o pessoal escolhe pela... Ah, sei lá, pela... Você não sabe como não você sei, foi escolhido, então. Eu não sei como foi. Eu acho que eles acham que a gente tem capacidade, tem cacique, nós temos uma família que pode ajudar. Entendi. E hoje, qual é o cronograma dos acontecimentos hoje que vai ter? Não, hoje às 11 horas a missa, depois a missa procissão, depois procissão almoço. E depois, pelas 3 ou 4 horas, o leilão. 449,50, 450 da Leuma, 460, 470, 480, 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
está acontecendo essa festa de Carpição. Tradicional essa festa. E Carpição carrega a terra. O que é a Carpição? Conta para o povo da cidade que eles não conhecem. Você faz um voto aí de passar um. Está doente, faz um voto aí para Santa ali, que é Nossa Senhora do Bom Sucesso, São Benito. E promete carregar um. Passar uma quantidade de viagem de terra que é carregada. Então depois faz o voto, que é promessa, depois vem cumprir. Isso aí é tradição já de muitos anos. Pode a gente falar agora? Pode. Por favor. Então essa tradição já é do avô da gente. Do bisavô. Do bisavô da gente, passou pro avô e está continuando até hoje. Aquela igreja lá era a igrejinha pequenininha, Santa Cruz. Uhum. Depois foi. Ah, era Santa Cruz ali. Santa Cruz pequenininha. É que uma pessoa faleceu. Uma pessoa faleceu ali. Quer que dê o nome dessa pessoa? Quero. Essa pessoa chamava José Pinto. Isso. E tinha um mutirão do Zeca Venâncio aí, que é dono dessa casa aí, que é o avô dela aí, dessa casa. E ele então, mutirão, sabe o que é mutirão? É porque antigamente fazia esse mutirão, uma reunião do pessoal, capinar roça, né? E de noite tinha pagode, que hoje o pessoal canta, mas tem que dar o dinheiro, sabe? Ele não havia cantador de fora, e não precisava dar dinheiro, vinha, batia o pé, cantava. E ele foi então, a tradição dele era assim, ele trabalhando na roça, ele foi o pagode, hoje quem vai fazer é eu. Me desceu, né, que ele morria, ele caiu e morreu. E o pagode foi dele, porque ele foi fazer o velório dele a noite inteira, ué. E aí, então ele falava que o pagode dele caiu e morreu. Aí fizeram a Santa Cruz. E foi a Santa Cruz lá, porque é de lá, ficava de frente a capelinha ali. Vocês já levaram a terra hoje? Por enquanto não. Né? Não? Vocês vão voltar ainda aí? Vamos voltar ainda, né? Vamos ficar até a noite aqui. Mas ainda vai longe aqui. Vai demorar. Tá certo. Quando vocês carregam a terra, eu queria que vocês falassem o que vai no coração de vocês. Que vai e fica rezando, vai carregando a terra, rezando sobre as promessas que a gente fez. Tá certo. E a senhora? Isso, a gente faz aquele voto, então naquela hora ali a gente acha que a senhora está ali intercedendo por a gente. Então quando vocês carregam a terra, vocês agradecem e pedem também. Pede. A família pede para a gente fazer aquele voto ali, a gente cumpre no lugar desse. Tá certo. Porque a família nossa é grande. É grande. Eu sou mãe de 14 filhos. 14? 14, mas criei 12. Tá. 10 mulheres, 2 homens. A senhora teve os filhos em casa? Tudo em casa. Tudo em casa? Nunca preparou nada. Nunca. Parteira? Parteira, é. Fazia resguardo? Fazia, graças a Deus. Tudo certinho. Por isso que a gente tem saúde hoje. Ai. Por isso que tem saúde? Por isso que tem saúde. E a vida da gente era só andar, trabalhar junto com ele na roça. A criançada foi criada na roça, junto com ele, não foi mesmo? Mas hoje vocês não pegam mais na enxada, nada, né? Não, isso aqui eu trabalha pego. Na roça. Você trabalha? Eu pego, faz uma alcinha, só que eu vou parar, porque aí tem um... Parecendo esse porco de avali, tá comendo tudo a planta do povo, então tem que plantar, né? Tá parando então por causa do porco do mato? Ah, já tem de porco aí. Não pode matar, né? Não pode matar, né? Não sei por quê. Tá certo. Vocês moram na roça? Moro na roça. E os filhos, os netos, querem continuar morando na roça ou não? Não, os filhos não moram, não. Só nós que moramos na roça. Todos moram na cidade. E quando vocês subirem pro céu, o que que vai fazer? Vamos ver se leva eles juntos, né?